Muito boa tarde a todos os que escolhem imediato.pt ou então na nossa página do Facebook para seguir este encontro da Liga Placar de Hockey Patins, quinta jornada com Juventude Paciência e Carvalhos, duas equipas que esta temporada chegam ao patamar principal a esgrimirem argumentos na tentativa de levarem três pontos que naturalmente serão preciosos na luta pela manutenção, uma luta que irá muito provavelmente envolver os dois emblemas daqui até ao final deste campeonato. São 26 jornadas que se prevêem complicadas para estas duas formações que lutam com argumentos bem diferentes da maioria dos seus oponentes. A equipa dos Carvalhos que chega a este encontro no último lugar, 4 jogos, 4 derrotas, com apenas 7 golos marcados e 30 golos encaixados. Um desempenho que levou mesmo à troca de treinador, a saída de Vítor Pereira e a entrada de Ricardo Jeitoeira. É o novo treinador da formação do Carvalhos. Quanto ao Juventude Paciência, procura a primeira vitória em casa. Até para já um triunfo importante também, mas na condição de visitante em casa, 2 jogos, 2 derrotas para a equipa de Hugo Azevedo, que também, olhando para o calendário, não teria tarefa fácil nessas duas primeiras partidas. De realçar a presença do argentino, um dos reforços da temporada do Juventude para esta nova campanha, ele que durante 3 semanas sensivelmente esteve num período de adaptação, Márcio Sisti, este argentino de 19 anos que hoje aparece como opção de Hugo Azevedo. Equipa já no piso deste pavilhão municipal, vai dar o toque de saída a equipa do Carvalhos, que joga ali com a Pedro Cunha, também Xavi, ainda no ciclo inicial Ruben Sousa, e para completar as opções de Ricardo Jeitoeira, o Ricardo Falé. Na baliza está André Almeida, Juventude com Pedro Freitas, João Pereira, ainda o Zé Cancela, o Zé Pedro e também o Filipe Flório. Um compasso de espera feito pela equipa de arbitragem, Pedro Figueiredo e Pedro Miguel Sousa são os juízes do recinto, assistidos por Sérgio Pereira Silva e Paulo Silva. Algum problema eventualmente com o placar eletrónico ou talvez com os 45. Como já percebeu, a equipa da Juventude com a sua tradicional indumentária, calção e meia verde, depois a camisola amarela com aquele espaço verde nos ombros e braços, a Clube Hockey dos Carvalhos, todo de azul, dois velhos conhecidos do hockey em patins, sobretudo pelas presenças na segunda divisão, duas equipas com muita juventude, mas já lá vamos. Para já vamos então ao arranque deste encontro, quinta jornada. Será desta que o Juventude vence em casa? Será desta que o Carvalhos chega à primeira vitória? Dúvidas para esclarecer aqui na página do Imediato. É tudo a postos para o arranque do encontro. Muita cerimónia. Mas também já estamos habituados em Portugal. Raramente algo começa a tempo e horas. Aquela pontualidade britânica não foi adotada no sul da Europa. Agora sim, dado o toque de saída, bola para a equipa visitante. É Xavi quem trabalha, a rodar sobre Zé Pedro, mas Flório bem na cobertura. Esta quinta jornada que tem já 2 resultados finais, o Benfica bateu em casa o Murches por 4-2. A União Desportiva Oliveirense faz para já o pleno, vencendo em Braga por 5-3. Em andamento, além deste Juventude Paciência Carvalho, está também o Hockey de Barcelos Tomar. Um jogo que vamos também tentar acompanhar a par e passo. Esticada de Flório, da defesa é de André Almeida. Flório, que hoje é chamado ao 5 inicial de Hugo Azevedo. Está Flório tentar ali a combinação. Vai lá ficar presa na rede da baliza. Xavi vai lá recuperar. Pedro Cunha, jovem de apenas 19 anos. Esta é uma formação muito jovem, como lhe dizia. João Pereira. Mas é também a prova de que há muita qualidade nos escalões de formação do hockey em patins português. De tal forma que as equipas podem apostar em jogadores de tenra idade neste primeiro escalão. Flório, Xavi na cobertura. Bola para Zé Cancela, sai-lhe Ruben na marcação. João Pereira.
fazer um excelente arranque de temporada, João Pereira. Zé Pedro, os mais experientes desta formação, cedido pelo Hockey Clube de Barcelos. Zé Cancela a tentar afastar e a conseguir. André Almeida a soltar já para um contra-ataque. Xavi pode ir para o primeiro. O passo esticado, a corta é da Filipe Flórido. A substituir Pedro Freitas, Filipe Flórido. Grande oportunidade para a equipa dos Carvalho. Vamos daqui a pouco certamente recuperar esse momento. Está dado o aviso. Não se pode olhar para a tabela e pensar que este vai ser um osso mais fácil de roer. Nada disso. Primeira grande oportunidade do jogo é para a equipa visitante. Zé Cancela. Flórido. Zé Pedro pode deixar em João Pereira. Bem a oposição de Ruben. Ainda Zé Pedro. Tempo de ataque a esgotar. 7 segundos para atacar a baliza. Tentou Zé Pedro surpreender André Almeida, mas sem sucesso. Lá está a Xavi. Já o era na segunda divisão. Selou certamente também esta temporada um dos jogadores mais influentes. Dos líderes desta equipa de Vila Nova de Gaia. Falé com falta de Zé Cancela. Jogador de apenas 20 anos, este Ricardo Falé. Temos no canto inferior da imagem Pedro Cunha à espera de bola. Falé vai para o lance individual, não permite a picadinha ali o João Pereira. Está Pedro Cunha. O Benjamin deste 5 inicial. Deixar para o mais veterano de todos. Tentar ali o Ruben Sousa a acertar na baliza. As equipas que nesta fase procuram para já utilizar todo o tempo de ataque para criar problemas na baliza contrária. Zé Cancela. Jogar com João Pereira. Bem trabalhado por Cancela, mas há uma falta no bloqueio. É bola para a equipa que traz a de azul. Primeiros 3 minutos e meio nesta transmissão imediata. Ainda sem golos, uma falta para cada lado. Equilíbrio total nesta a partida da 5ª jornada da Liga Placar. O campeonato Placar, se assim o preferir. Falé. Duela com o Flórido, a tabela a travar a marcha dos dois. Ainda Falé. Conseguir esconder a bola, esticada forte, mas à figura de Freitas. Tentava soltar para um companheiro, não conseguiu. Tempo de ataque novamente para a formação visitante. Outra vez a tentativa a sair do stick de Ruben Sousa. Flórido a jogar com Zé Pedro. O Gazevedo pede maior velocidade a Zé Cancela. Flórido. Para já dificuldades em chegar à baliza de André Almeida por parte do Juventude. Zé Pedro agora no lance individual. A oposição a funcionar. E agora a esticada violenta de João Pereira, mas a não acertar na baliza. Primeiros 5 minutos, Rui Sousa. Antes de mais, boa tarde. Um jogo como se previa, equilibrado neste aspecto. Neste jogo traz também essa novidade, uma alteração precoce no comando técnico da equipa do Carvalhos, com Ricardo Jeitoeira a assumir o comando técnico. Olá, boa tarde a todos. Sim, sem dúvida. É um jogo que se prevê equilibrado já de si, porque são duas equipas que se calhar que estão a iniciar os seus pergaminhos na primeira divisão, embora Carvalho já não seja a primeira vez. Mas são duas equipas jovens, duas equipas com vontade de ficar. O Carvalhos não tem tido tanta sorte nesse sentido, porque não tem pontuado, e por isso essa alteração, talvez. Mas o que é certo é que tem a contratação de um técnico que eu acho que pode trazer uma mais-valia à equipa, porque pela forma como incute o hockey nas suas equipas normalmente, e aproveitando que tem aqui muitos jogadores que já conhece
de outras histórias, não é? Sim, ele que treinou a formação B, do sub-19 do Hockey Clube de Barcelos, de onde vieram dois dos reforços, mas também regressa a uma casa que já conhece, portanto essa adaptação será certamente bem mais fácil do que a chegada de um outro técnico qualquer. Sim, sem dúvida, o Ricardo, o jeito Eiras, não é ser conhecido, já é um nome do Hockey Patins Nacional e jogou nos seus tempos de formação com alguns jogadores daqui da Juventude Pacense, também passaram pelo Fogo Porto com ele na mesma altura. É um jogador com muitos pergaminhos. Como treinador tem tido alguns resultados engraçados, se calhar não tinha tido uma oportunidade como esta e se calhar vai agarrar algumas e dentes. Ricardo Jeitoeira então em estreia no comando técnico do Carvalhos, procura somar os primeiros pontos neste campeonato placar. Juventude à procura da primeira vitória caseira, João Pereira. Já vamos abordar essa estreia de Sisti nos escolhidos de Hugo Azevedo. Fica de fora Bernardo Marques, um dos reforços. Zé Pedro a trabalhar bem, esticada! E a bola fica ali jogável, depois não entra por a sorte. André Almeida defendeu, a bola fugindo do ângulo de visão. Mas belo trabalho de Zé Pedro. Atenção agora à resposta. Via a bola, Ricardo Falé. Falé que vem do Valongo B. Afrontou este mesmo Juventude na época passada. Internacional jovem também. Mais um jogador de elevada qualidade. Bem agora no passe. Reclamar ali uma falta, Pedro Cunha. Atenção, Flório, Zé Pedro, esticada. Seguir ao lado. João Pereira. O desvio! Grande chance agora para o Juventude. André Almeida e talvez o ferro pela sonoridade. Bate no posto, sim, sem dúvida. É uma batida muito grande. O Flórido consegue emendar e ela vai ao posto. 3 para 2, bem feito. Passe com força a mais, Xavi não chega. Bem pensado por Ruben Sousa. A resposta do Juventude. 3 para 2 agora da meia pista contrária. Pode ameaçar. Cancela. Defesa é de André Almeida. E o jogo a partir. Xavi. Vai para a batida. Freitas na oposição. E não há pensa este jogo a ganhar uma vida tremenda. Mico ali a pedir cabeça aos seus companheiros. Ele que hoje não arranca no 5 inicial. Vai para a pista daqui a instantes. Na companhia de Zé Miguel. Já estão prontos para entrarem. Flórido a cair. Belo intenso com a Pedro Cunha. Bola ainda na área. E Zé Pedro ficou ali indeciso entre atacar a bola ou discutir a decisão da arbitragem. E o lance perdeu-se. Márcio Sisti. O que poderá trazer este argentino à equipa do Juventude? Rui, agora que parece ultrapassado esse período de adaptação, ou pelo menos atingir já níveis que merecem a confiança de Hugo Azevedo. Sim, o Sisti, lá está, teve essa fase de chegar aqui, longe da família. Agora parou ali o raciocínio Zé Rui, porque o Zé Cancela ia. Estava embaladinho e ele às vezes é capaz de fazer coisas engraçadas. E o Sisti, se calhar também um bocadinho a adaptação ao tipo de hockey que nós jogamos aqui, até porque ele vem de uma formação que é um bocadinho de sub-19 argentino, a rapidez do jogo é totalmente diferente e por isso é que é considerado também o melhor campeonato do mundo. A forma de agir, de reagir é totalmente diferente, é muito mais rápido e ele próprio disse na antevisão ao jogo que ainda estava um bocadinho nessa fase de adaptação. Agora, eu vi já com o Troquel, vi alguns pormenores muito engraçados do Sisti. Tive a oportunidade também de ver aqui pela equipa B no domingo passado e vi alguns pormenores engraçados. Agora, é claro que vai ter que ainda beber muito de cultura tática e o gosta muito disso. O jogador que se transcenda, mas que seja organizado taticamente e por isso, se calhar. Bem jogado, Juventude, golo! Grande gol! Bem, mas isto é um trabalho do Cancela que é inacreditável. Grande trabalho de Zé Cancela, excelente leitura. Ele praticamente nem olhou, sabia que o Flórido ia lá aparecer e é um golo de antologia este do Juventude. Vamos rever aqui. É maravilhoso. Mais outro nó e encontrar Flórido que faz o trabalho, foge à marcação de Xavi e atira para a baliza. Grande golo do Juventude. Maravilhoso e chega numa altura crucial, 10 minutos de jogo, é importantíssimo nesta fase. O Jeitoeira parecia-me que já estava quase a adivinhar que estava a pedir um time-out.
Ainda bem que o golo acontece antes, porque assim também dá para o Hugo se organizar um bocadinho em vantagem. O Jeitueira, que também tem no banco um argentino, curiosamente campeão do mundo, sub-19, o Albano Martinazzo, ele que chega do União Estudiantil, da sua terra natal, está também entre as opções. Quem não consta dessas opções é o Johnny, um jogador que, curiosamente, tal como o Tiago Belchior, foram atletas do Jeitueira, mas, ao que parece, são ambos impedidos por lesão de atuarem nesta partida. Mais dois jovens, eu disse no início deste encontro, é uma formação do Carvalhos, que também assume algum risco nesta abordagem à primeira divisão nacional, com muita juventude. O Martinazzo tem 19, o Johnny 19, o Bernardo Pereira 21, Pedro Cunha 19, Falé 20, enfim. O próprio Gustavo Carvalho, o guarda-redes suplente, também tem apenas 19 anos. É muita juventude junta para um campeonato de elite como este. Sem dúvida. E é uma mudança de paradigma totalmente diferente daquilo que o Carvalho costuma fazer. Tem vindo nos últimos anos a apostar um bocadinho mais já em alguns jovens no tempo do Bruno. Mas este ano é uma aposta mesmo em grande nos jovens. É certo que tem aquela parte do coração que eles jogam do princípio ao fim, mas também tem aquela facto da inexperiência em que há alguns momentos cruciais de jogo acabam por marcar. É, e certamente que o peso dos resultados ou a ausência de bons resultados pode ter aqui um peso ainda maior sobre os ombros desta juventude que está agora sob o comando de Ricardo Jeitueira. Carvalhos, que chega a este encontro com a pior defesa do campeonato, sobe esse registro para 31 golos sofridos. Flórido faz o seu segundo gol numa lista de goleadores da juventude que é liderada de forma sensacional por este homem, João Pereira. 5 remates já na baliza contrária. Atenção, João Pereira. André Almeida a dar ali uma segunda vaga de ataque, pois a limpar bem com o stick, mas fora da sua área, considera um dos árbitros. Sim, e com os joelhos no chão, por isso. Bola para a equipa do Juventude, Zé Miguel. Entretanto, tal como tínhamos dito, Zé Miguel e Mikkel a virem para o jogo, Cancela e Flórido foram para o descanso. E os produtores do jogo, do golo, acabam por ser eles os patrícios. Se calhar já estava nas cogitações do Hugo. João Pereira, Mikkel. Diniz Abreu também em pista, a saída de Zé Pedro. E agora ali um bloqueio com falta, parece. Mas João Pereira diz que está parado, mas não está. Penso que ele estava, não estava a mexer as pernas, mas estava a deslizar em cima dos patins. Parece-me bem assim lá da falta. São os tais considerados bloqueios em andamento. Que... Vamos tentar aqui recuperar o lance do golo. Repare-se, trabalho. E depois, quando roda a segunda vez, o Cancela já não está a ver o Flórido, mas percebe qual o movimento que ele vai fazer por antecipação. E onde ele vai aparecer, tanto que o Flórido acaba por demorar um bocadinho, porque aquilo é para bater primeiro, e por acaso bate em dois tempos e é golo. Mas é maravilhoso, é um momento maravilhoso lá. Estamos com 14-07 para jogar. Mexe Ricardo Jeitueira. Zeca já está em pista. Zeca Santos, mais um jovem, 22 anos apenas. Passe de Falera para Pedro Cunha. É a recuperação do Juventude. Zé Miguel. Cobertura a ser movida por Falé. Falé, que é um nome com uma forte ligação ao hóquei. E agora vai lá subir de forma perigosa até. E penso que terá partido até mesmo nos ambientes. Começa já a dar prejuízo. Vale pelo menos esse barulho do vidro a estilhaçar. 13-28, Juventude na frente. Grande golo do Juventude, apontado por Filipe Flório. Está no banco a descansar ali ao lado de Gabriel. Vai ali conversando com o guarda-redes do Juventude. Rubem de Sousa. Zeca no bloqueio. Diniz na cobertura ao experiente defesa do Hóquei de Barça, do Carvalhos. Agora tentava ali o Falé na rotação a surpreender. Belo trabalho de Falé, mas melhor estava Pedro Freitas. E Cancela já descansou, tinha para descansar. Deverá sair o João Pereira.
digo isto pela lógica de ser o jogador que está há mais tempo em pista. Agora Diniz nesta bola cruzada, olha na recuperação, excelente o Juventude. Mico ali, batida contra Pedro Cunha, ainda a bola para o capitão. Novo Zé Miguel, deixa a bola para Mico ali. Combinação não funciona. Mérito para André Almeida. Ruben Sousa já para a resposta do Carvalho. A bola a sair ali junto ao poste mais próximo de Pedro Freitas. Agora excelente a batida de João Pereira. Grande defesa de André Almeida. Duas equipas que para já, Rui Sousa, não se ensaiam muito para atirarem à baliza contrária. É engraçado, e era isso precisamente que eu ia dizer, que hoje acho que a Juventude está a bater muito mais a meia distância. Já achei no jogo com o Troquel, e o próprio João, que é um jogador que tem uma meia distância forte, uma meia distância colocada, e não aproveitava tantas vezes, tanto no Troquel como hoje, vejo-o a bater mais vezes à baliza, o que é bom e o que traz mais perigo à baliza adversária, porque tem jogadores fulminantes ali na frente da baliza, e se ela sobrar, há a imagem que o Flório fez, mete a bola lá dentro, sem dúvida. Entrada, entretanto, de Albano Martinaz, o tal jovem argentino, camisola 55 da equipa do Carvalhos. E essa está também na substituição da Juventude, que entrou o Cancela para o lugar de João Pereira. É, mas também não havia quase como errar, porque as substituições anteriores foram feitas há tão pouco tempo que só mesmo algum impedimento físico que poderia levar à saída de algum desses jogadores. Portanto, não era. Foi um totobola feito com 1x2. Falé. Zeca Santos. De novo para Falé. A bola vai chegar até Martinazzo. Está o argentino, forte fisicamente, este Albano Martinaz. A perder bola na tabela, contra-ataque liderado por Zé Miguel. São ainda de Martinaz. Agora deixa a cobertura para Ricardo Falé. O passe para Micoli. Vem Juventude a guardar bola na tabela final. E agora quase é o segundo. Um movimento muito bem trabalhado pela Juventude. A bola cai no Diniz e... Valeu, André Almeida. Martinazzo, Falé. Carvalhos procura a igualdade, Juventude procura dilatar. Tem agora uma sobrando oportunidade para fazer. Cancela, Mikoli, que defesa! Bem, é na defesa do encontro, aconteça o que acontecer. Que defesa esta de André Almeida! Sem dúvida, o André Almeida tira a bola mesmo. E livre direto. Daquilo que se podia dizer, lá dentro. E na jogada seguinte, livre direto para a equipa do Carvalhos. Aqui vemos. Grande intervenção de André Almeida, depois na resposta o Zé Miguel a ir ali junto ao solo fazer um corte, dando origem a este livre direto. O Ruben Sousa tem aqui uma soberana oportunidade para empatar a partida a 10:49 do final. Lá está o Ruben Sousa. Vai pitar o árbitro. Ruben vai bater. Golo! A bater Ruben Sousa. Bola a meio da baliza. Freitas tentou a cair para a sua direita. Está restabelecida a igualdade no Municipal de Passos Ferreira. Mas aí a repetição. Lá está o lance. Batida violenta de Ruben Sousa. E numa... Num minuto só, tudo muda. Ou menos de um minuto. Praticamente na mesma jogada, na sequência do ataque do Juventude, que não deu 2-0. Eis que no contra-ataque, livre-direto e é igualdade. Dá a possibilidade de 1-1 que acabou por ser convertido. Né? Volta tudo à primeira forma. 10 minutos para jogar nesta primeira parte. 4 faltas para o Juventude, 2 para a equipa dos Carvalhos. E o pede assim um time-out também, para agilizar um bocadinho alguns pormenores. E a pedir rotação, porque nota-se que a Juventude tem os momentos muito mais trabalhados que o Carvalho, também fruto da origem da substituição de treinador. E certamente que havia algumas feitas que não estavam a funcionar, porque senão não havia a troca. Não. Entretanto, no outro encontro em Barcelos, para já a equipa da casa perde por 1-0 frente ao Sporting de Tomar. Uma jornada que atrá daqui a instantes esse escaldante Porto Sporting. É verdade que é uma fase da temporada que ainda
não acrescenta muito em termos de futuro, mas o posicionamento depois para os play-offs já foi aqui mencionado aos nossos microfones pelo Edu Bosch. Sim, quanto melhor classificado fores, a probabilidade de encontrar um adversário mais acessível é maior, embora quero crer que depois do apuramento ao play-off não há adversários muito acessíveis, porque há sempre o fato da surpresa e o engrandecer. Grande chance agora para Martinazzo, o excelente Pedro Freitas. Esteve perto de passar para a frente a equipa do Carvalhos. Foi uma grande oportunidade do Carvalhos, que podia ter feito mesmo a lesão. Joga o Juventude. Jogo impróprio para cardíacos. Mikoli! O desvio de Cancela não leva à direção da baliza. Movimento bem conseguido, mas depois faltou eficácia na finalização. Martinazzo agora a entregar de borla. Diniz, 3 para 3. Procura a zona central para a batida. Vai rodar, bateu contra Romano Sousa. A bola sobra agora para a equipa visitante, Zeca Santos. Xavi pede bola para o contra-ataque. Embrulha-se com o Martinazzo. Vem agora Xavi a colocar bola atrás. Ruben. Chama Zeca ao jogo. De novo Ruben. E algo me diz que o Romano Sousa só irá sair da partida mesmo quando já estiver nos limites das suas forças, porque aquilo que eu dizia de Xavi ser o líder desta formação, vemos que Ruben é quem empurra a equipa de trás para a frente, vai organizando. Sim, são os dois jogadores que também com mais experiência, se calhar que têm mais andamento neste plantel. Embora o Xavi só tenha 22 aninhos também, não é? Sim, mas tem uma escola engraçada, é um jogador com umas características muito, muito próprias. Sou um bocadinho suspeito, porque a mim preenche-me um bocadinho as medidas da forma como ele joga, mas terá muito para crescer, não na altura, mas como jogador, mas já é um jogador feito. Ele vai já na quinta temporada de Carvalhos. Na época passada fez 31 golos em 29 jogos, nesta leva já 2 golos apontados. Cancela, espaço para bater, defesa de André Almeida. E agora, por aqui é André Almeida quem está ali com problemas, porque defendeu com a máscara. Ela bate mesmo por baixo e não é propriamente o sítio mais agradável falar com a bola, não? 8-18. Volta a ser interrompido o tempo de jogo nesta partida entre Juventude Pacense e Carvalhos. Entretanto, pede também o tempo técnico Ricardo Jeitoeira. E é muito isto que vai ser o campeonato do Juventude. Jogos equilibrados, sobretudo em casa, e sobretudo com este tipo de equipas que terão os mesmos objetivos que os canarinhos de Hugo Azevedo. Aí nesses jogos era onde se calhar a Juventude tem mais oportunidade de ganhar pontos, mas também tem que se admitir que os adversários também pensam da mesma forma, e se calhar também nesse dia transcendem-se um bocadinho porque também querem pontos, não? E é aquilo que eu dizia há um bocado, tanto uma equipa como outra querem muito ficar, independentemente de como corra o campeonato, mas o grande objetivo é ficar na primeira divisão, e já seria um grande prémio, e já seria o premiar de um campeonato interessantíssimo. Vamos ver se alguma das formações o consegue. Contas para fazer mais lá para a frente, há muito ainda por disputar. Tempo técnico pedido então por Ricardo Jeitoeira, na sequência, depois daquela paragem, para ajuste no equipamento de André Almeida, que para já está a ser muito importante, tal como Pedro Freitas noutra baliza. Os guarda-redes, também como é normal no hockey patins, sempre com muito trabalho, mas guarda na retina aquela grande defesa de André Almeida, que depois daria origem ao contra-ataque e ao livre-direto, que serviu para o Carvalho desempatar. Bola para Mikoli. Zé Miguel. Diniz Abreu. Mikoli. Bola não chegar até Zé Miguel. Vai lá primeiro Zeca recuperar na tabela final. Xavi. Procura ali a diagonal Zeca, mas a bola a não entrar. Xavi tinha outra ideia. Albano Martinazzo não entendeu.
Atenção agora ao Juventude, não há espaço já para Mikkel, já não tem enquadramento com a baliza. Agora vai-lhes a fechar bem dentro da sua zona. Diniz abriu a bola, assim, prensada no stick de Ruben Sousa. Foi muito bem trabalhado, a bola cai no Diniz, o objetivo é ele bater primeira, mas não deu. E logo deu também para a defesa do Carvalho se retomar a posição. Zé Miguel para retomar o curso do encontro, estamos com 7-13 para jogar, 1 para o Juventude. Gol de Filipe Flórido, empatou Ruben Sousa para o Carvalhos. Abreu, cancela. A tentar surpresa. Que ainda com a segunda bola. Depois mais incisivo na tabela final. Xavi a dar já espaço para o contra-ataque. Vai até ao fim, Xavi a cair. E o árbitro a considerar que há ali simulação. Mas era desnecessário ter parado o jogo. Sim, e eu confesso que nem tanto ao mar, nem tanto à terra. É verdade que não me parece falta, mas também fico com a ideia de que depois a queda de Xavi acaba por ser natural. É o contacto que existe. O árbitro mais experiente e também com conhecimento que eu não tenho, naturalmente, entende de outra maneira. Fica ali o aviso para Xavi e a falta para incluir na contabilidade coletiva do Carvalhos. Clube Hóquei dos Carvalhos. 1-1 no marcador, o mesmo resultado no Barcelos Tomar. Jogo que arrancou também às 5h30 da tarde. Estamos na reta final da primeira parte. Zé Pedro de regresso à pista, apertado por Pedro Cunha. Diniz. Rapidamente fala a fechar a linha de tiro para Diniz Abreu. Flórido com Cancela, melhor Xavi. Duelo interessante entre Cancela e Xavi. Fala é. Vai tentar rodar sobre Diniz Abreu. Não lhe permite o 77 do Juventude. Ruben Sousa, o autor do gol do conjunto azul. Falta assinalada a equipa do Juventude. A queda de Pedro Cunha. Xavi. Está ele a patinar. E a bola vai pertencer à equipa forasteira. E este tipo de faltas como o Pedro Freitas fez agora são importantíssimas. O Xavi ainda está a segurar a bola de forma a tentar organizar um ataque e ele saca-lhe a bola, mesmo em falta, mas mesmo assim destabiliza um bocadinho essa supremacia que podia haver ali do Carvalho. É, como não é uma falta que entre para a contabilidade. Permite que a equipa se reagrupe. Retira essa possibilidade de surpresa a Xavi. Meia distância de Ruben Sousa a não ser enquadrada. A recuperação de Diniz Abreu. Flórido. Abaixo Juventude para mais um ataque. Últimos 6 minutos. Bola para Filipe Flórido. Acaba por ter que meter bola fora. E vamos ter o Sisti. Ainda na primeira parte. Será a estreia deste argentino Márcio Sisti. Jogador de apenas 19 anos. É daqueles que não engana, tem mesmo cara de menino. Xavi, bem jogado, Pedro Cunha. Corta é de Diniz Abreu. Fica jeito a reclamar alguma falta. Manda jogar a equipa de arbitragem. Flórido pede bola na linha. Zé Pedro vai bater a bola. Sofre o desvio em Falé. A bola subiu no patim de Falé. Parece ter doído. E dói. Está a entrada do argentino Márcio Sisti em estreia absoluta no Campeonato Placar na primeira divisão de hóquei patins português. Natural curiosidade. Estreia em termos caseiros, entenda-se. Natural curiosidade dos adeptos aqui presentes para perceber o que é que este Márcio Sisti pode trazer. Alguns, se calhar, já não é muita surpresa, porque têm visto os jogos da equipa B e ele vai dando uns apontamentos, como no domingo passado aqui com o Marco. Mas é diferente o tipo de jogo, o andamento, a responsabilidade também. Sem dúvida. Esse peso ainda é o maior de todos que ele pode sentir.
Está a sair em ação defensiva. Falha na marcação, vai para a batida, consegue, mas Freitas fecha a porta. Zé Pedro conduz o contra-ataque. Grande corte de Xavi. A perceber o que ia fazer Zé Pedro, bola para Falé. Com força a mais, a sacudir. E o jogo volta a entrar naquela fase de vertigem. Sisti. Diniz Abreu. Trabalhar bola perante a pressão de Falé. Zé Pedro procura o bloqueio. Ainda não conseguiu espaço para atirar à baliza Diniz Abreu. Flórido. Agora sim, mas prontamente Ricardo Falé a fechar a porta naquele espaço preferencial de Diniz Abreu para bater. Flórido. 10 segundos para atacar a baliza. Sisti, Flórido. A perder para... E agora azul. Azul para Filipe Flórido. Deixar ali o stick. E a 3.55 do intervalo, Flórido a ver cartão azul. Não é na melhor altura, a 3.55, o Carvalho ter a possibilidade de novo passar à direto. Oportunidade para bizar no encontro, Ruben Sousa. Será que vai bater novamente? Ele próprio foi ele a pedir para marcar, que a indicação era para ser falé, por isso está com confiança. Ruben vai bater no ferro! A bater ao ferro Ruben Sousa, outra vez para o centro-esquerda, agora tão à esquerda, quem bateu com violência na baliza de Pedro Freitas. Foi naquele cantinho. E agora 2 minutos de power play. Mas Freitas pede que o tempo de jogo seja interrompido para a limpeza do piso junto à sua zona de proteção. Volta a pedir tempo técnico o Azevedo. E com lógica, neste momento tem underplay. É uma forma de ajustar a equipa e tentar que segure da melhor forma no ataque. Para que não haja surpresas agora nestes 3 minutos e 37 e são 10 minutos de underplay. Não? Até aos 1.55. O Juventude estará em desvantagem numérica e esperemos que assim se mantenha. Seria a sinónimo de que não houve golo na baliza de Pedro Freitas. Piso a ser limpo junto à área do Juventude. Vemos Ricardo Jeitoeira a dar indicação aos seus jogadores. Esta partida que para já vai dando empate. E o trabalho do Hugo já era difícil esta semana, na mais dificuldade ficou, porque ia jogar contra uma equipa que podia conhecer da forma como jogava, mas esta semana era em fato a surpresa mesmo. Retomada a partida, power play para a equipa do Carvalhos, junto com Zé Pedro, Diniz Abreu, João Pereira neste triângulo defensivo. Basculação de triângulo para já bem executada, Zé Pedro no roubo. Pode aproveitar o Juventude, Diniz Abreu. Prefere guardar a posse de bola. Trabalhar com o cronómetro, a inteligência de Zé Pedro, experiência do camisola 4, a forçar ali a passagem, ganha uma falta. Bem trabalhado por Zé Pedro. Rapidamente a explicar o porquê de estar nesta formação de Hugo Azevedo, neste momento tão específico da partida. Ah, sim, é a experiência, é o fator de ser um... defensivamente um jogador equilibrado, a imagem de João, e depois tem um Diniz que é um meio-meio, de forma a conseguir ter bola em seu poder e conseguir triangular ali da melhor forma defensivamente.
Esta é uma transmissão imediata, já sabe que todos os jogos caseiros do Juventude passam por aqui. O Juventude procura a primeira vitória em casa neste campeonato. Carvalhos procura também a primeira vitória na prova. Bola para Zé Pedro. João Pereira. Ainda João Pereira. Vai patinando. Xavi na cobertura. Agora João Pereira vai ter que despachar. Falta de forma arriscada. Entrega a bola a Ruben Sousa. Um minuto ainda em underplay. Sisti está lá prontinho para reentrar. Cheio de ganas, como dizem os argentinos. Agora Falé mal a jogar para trás. Cunha a ter que virar a sua meia pista. Recolher bola. Xavi. ...30 segundos para terminar este power play do Carvalhos. Ruben Sousa vai para a batida, quase em desespero já. Rouba Diniz Abreu, deixa para João Pereira. E Rui, a verdade é que o Carvalhos neste período de power play não conseguiu criar uma situação de perigo, ou seja, não tirou partido dessa superioridade, pelo menos para já. Até pode marcar agora neste ataque, mas... Lá está, quase marcava Pedro Cunha há dois tempos. É aquela situação que é difícil. Ou usam as dinâmicas que tinham anteriormente. E agora não entra por milagre. Ou então usam aquilo que o Jeiteira possa ter trabalhado esta semana, que eu não acredito que se tenha preocupado num 4x3 ou num power play. Por isso, à partida são dinâmicas já existentes se até agora os resultados têm sido como têm sido, também não têm sido, se calhar, as melhores dinâmicas. Falta agora! E vai ver azul, Falé. E é a vez do Juventude ter direito a um livre-direto. A 1:29 do final. Invertem-se os dados. A repetição. É Zé Cancela quem vai tentar abrir a porta do triunfo. Está Zé Cancela a colocar a bola naquela pinta branca. Entretanto, já tinha terminado o tempo de suspensão do jogador do Juventude. Eu não tenho a certeza, mas eu penso que terá sido 2-2. Lá falei. Mas... Daqui a pouco vamos conferir isso na ficha oficial do encontro. Para já, Zé Cancela pode colocar o Juventude de novo na frente. É isso mesmo, dois cartões azuis para Ricardo Falé. Um pela falta, outro por palavras. Eu fiquei com essa ideia e pela sinalética do árbitro à mesa, pareceu-me. E agora pelo burburinho... Deu mais essa a indicação na ficha, no site da federação. Cancela. Vai tentar enganar André Almeida. Que defesa outra vez. Bem, André Almeida parecia estar já completamente fora da jogada e faz uma defesa monstruosa. Outra vez André Almeida. E agora, até o intervalo, pelo menos, Carvalhos ficará em inferioridade, a não ser que o Juventude consiga marcar. Situação rápida agora com o mau passo de João Pereira. Volta tudo à primeira forma. Ruben Sousa, Pedro Cunha e Xavi no triângulo defensivo. Cancela! Outra vez André Almeida ali com o stick. É cortar mesmo a cereja perfeito. Ao Flório. Grande exibição para já do guarda-redes do Clube de Hockey dos Carvalhos. Diniz, vem para dentro. Bem feito, mas não encontra... Filipe Flores, depois há ali um tropeção de Diniz em Xavi. João Pereira, Zé Cancela, outra vez o stick no momento certo. Diniz a perder momentaneamente o contacto visual com a bola. Esticada! Bem, impressionante. João Pereira, Diniz Abreu, Flórido. E outra vez. Bem, André Almeida é um portento nesta baliza, neste minuto. O André Almeida já o ano passado no jogo Juventude de Carvalhos também fez uma exibição fantástica. Vai terminar a primeira parte, escorrega Cancela e soa a buzina.
Mas é um final de primeira parte tremendo do Juventude. Podia ter chegado à vantagem. Não o conseguiu, muito por mérito de André Almeida, que faz uma defesa fabulosa no livre-direto. E a essa segue-se um punhado de excelentes intervenções em apenas minuto e meio. Agora nesta underplay por parte do Carvalhos, o André Almeida valeu pelos 4. Sem dúvida, fez uma exibição fantástica em minuto e meio, como tu dizias. E se aqui tivesse um olheiro para contratar, levava-o já. É verdade. Intervalo então no pavilhão municipal, empate a 1. Nós voltamos daqui a pouco para a segunda parte deste encontro emocionante entre Juventude e Clube Hóquei dos Carvalhos. Até já.
Depois de uma primeira parte eletrizante, estamos de volta para este segundo tempo do Juventude Pacense 1 Carvalhos 1. Recordo que a equipa da casa ainda terá um curto período, é verdade, mas são 30 e alguns segundos em power play. Isto, aliás, depois terá mais os 2 minutos correspondentes ao segundo azul. Já me esqueci desse segundo azul, ao Ricardo Falé. Portanto, são 3 minutos. Aqui o Juventude terá mais coisa, menos coisa para conseguir atirar à baliza de André Almeida. Carvalhos continua com 3 unidades. Na reta final da primeira parte, André Almeida fez defesas fabulosas a manter esta igualdade. Power play do Juventude, ao contrário do seu adversário, só não funcionou em pleno porque o guarda-redes defendeu tudo. Precisamente, e a Juventude conseguiu criar bastante perigo em power play aí à baliza do adversário, e valeu o André Almeida, que realmente fez a função de quarto e quinto jogador. Não? Lá está Cancela, e não dá autogolo por muito pouco, quase que marcava na própria baliza Romano Sousa. Era um lance infeliz do camisola 4, mas acabou por ter essa felicidade da bola não ir para a baliza. Bem trabalhado agora por Pedro Cunha, a imaginar o espaço onde a bola poderia cair para um companheiro. Foi o que aconteceu. Cuidado do Juventude para não fazer falta nesta abordagem. Já está a ser contado o segundo período de 2 minutos a Ricardo Falé. Ele vai olhando para a mesa à procura de indicações. João Pereira. Zé Cancela pode ir até ao fim. Zé Cancela, golo! Jesus. Que pormenor de Cancela! No buraco da agulha! A enganar por completo André Almeida. Está reposta a vantagem da equipa pacense. Marca Zé Cancela. Vamos ver. Aqui de bem perto. É quando o guarda-redes imagina que ele vai fazer o um movimento total para o outro posto, ele deixa ali a bola. Ele vai refletir interiormente e ele deixa-lhe a bola naquele buraquinho mesmo, que sei se ali entre a Lu e a Candeleiro. Bem, isto arrepia a entrada do quarto elemento para a equipa dos Carvalhos, mas diga-se que é pelos melhores motivos. Minuto 27, 2-1 para o Juventude. Cancela, dá nova vantagem à equipa da casa. Grande entrada para a equipa de Hugo Azevedo. No fundo, a dar sequência àquilo que estávamos a dizer, Rui, é que este power play do Juventude era bem mais eficaz e agressivo. Aspas, sim, da forma como chega à baliza do que o do Carvalhos. Mas isso já é uma dinâmica que a Juventude tem já da época passada, e consegue criar bastante perigo aí à baliza adversária quando tem o power play. É o momento do encontro que a Juventude trabalha com qualidade. Nem sempre o golo sai, é verdade, mas aí há também mérito de quem defende. Mas procura-o sempre, e isso é importantíssimo. Equilíbrio também em faltas. 4 para o Carvalhos, 5 para o Juventude. Golo de Cancela. Agora esta bola de Ruben Sousa sair ali prensada. É sobrevoar a baliza contrária. Cancela faz também o seu segundo golo neste campeonato. Flórido na recuperação, foi ele que abriu a contagem para aquela que pode ser a primeira vitória caseira do Juventude na história em jogos de primeira divisão. Flórido. O que tem crescido o Filipe Flórido enquanto jogador. Acrescenta aquilo que já tinha de bom, a capacidade de já não fazer, por exemplo, aquelas faltas completamente descabidas que fazia muitas vezes. Sim, isso já foi perdendo ao longo do tempo. Agora já começa a ser um jogador mais equilibrador, já consegue defender melhor, já consegue manter a bola no stick, que também às vezes parecia que queimava um bocadinho, mas faz parte do crescimento. E está aqui a prova provada que a formação, às vezes, quando se é olhada com olhos de ver, se consegue retirar algumas coisas boas. João Pereira é realmente a figura de cartaz dos escalões jovens do Juventude nesta fase da história do clube canarim. João Pereira agora a arriscar o passe, era para Cancela, excelente a leitura de Xavi. Ruben Sousa já marcou um golo, já meteu outra bola no ferro e por isso percebe que é jogador que tem excelente meia distância. Xavi vai até ao fim, mas bem a cobertura defensiva de 2 unidades. Falta de Xavi. E este Bruá nas bancadas do pavilhão municipal.
muito bem trabalhado pelo Cancelo nesta fase. Esta bola metida no interior para o Flórido, foi pena não ter conseguido agarrar, que era perigosíssima para a baliza do Carvalho. Lá está a Flórido em ação defensiva, de braço dado e a ganhar a falta. Duas faltas, e a segunda. Zeca. E rapidamente sobe o número para as 7 faltas. Zé Cancela. Entretanto, já terminou o período de suspensão de Ricardo Falé. Poderá ser lançado na partida, se assim o entender, Ricardo Jeitueira. Jeitueira que retirou Xavi do jogo para falar com o 66. Ele sabe da importância de Xavi. E agora mais uma defesa com a máscara. André Almeida, outra vez ali com o atuário. Vai lá o João Pereira ver o que se passa com a máscara de André Almeida, mas dizia que o Ricardo Jeitueira, percebendo a importância de Xavi na sua equipa, retirou do jogo para que ele pudesse acalmar depois daquela falta desnecessária sobre o Filipe Flórido. Está Jeitueira a conversa com o árbitro do encontro. André Almeida vai acertando os detalhes no seu equipamento. Parece estar tudo ok com o guarda-redes. Grande exibição está a fazer André Almeida. Guarda-redes ainda com muito para dar ao hockey patins, apenas 28 anos. Tem escola, naturalmente. E outra grande defesa, bem, é quase instintiva esta defesa de André Almeida. Guarda-redes formado no Hockey Clube de Barcelos. O facto de ter a luva ali no sítio certo é fantástico. Zé Cancela, foi um dos poucos que conseguiu enganar André Almeida. Engana agora também a marcação que lhe era movida por Pedro Cunha. Fica ali maltratado o albano Martinazzo. E o jogador do argentino carrega a juventude. Procura uma vantagem maior na partida. Não queria estar na pele dele. Eu queria. Estava de ser mais novo. Bola para Filipe Flores. Só se fosse para esse plano. Vai até ao fim. Embrulha-se ali com o adversário, que é Pedro Cunha. Tempo de ataque esgotado. Mais um choque agora da Pedro Cunha com o Flórido. O jogo começa a subir de temperatura. Grande passe de Martinazzo. Não chega a Pedro Cunha. Uma excelente leitura do jovem argentino. João Pereira demora a recuperar Pedro Cunha. Dá asa uma superioridade momentânea da equipa de Hugo Azevedo. Entretanto, já debolada pelo regresso de Pedro Cunha ao quarteto defensivo. Agora não levar perigo para a baliza do Carvalhos. Jogos que arrancaram às 6 da tarde. Destaque para a vantagem que o Famalicense já criou frente ao Turquel. Vence por 3 bolas a 0. O Famalicense, que tal como o Carvalhos, procura ainda os primeiros pontos neste campeonato. João Pereira. E o Porto 2-0 ao Sporting. 2-0 nesse jogo grande da ronda. Mas daí, qualquer que seja o resultado, não é de todo surpreendente. A não ser que os números escalem para uma vantagem mais consolidada. Zé Cancela. Outra vez à procura do desvio de Filipe Flórido, que não sai por escassos centímetros. Agora que agora chamada a atenção por Hugo Azevedo para a cobertura defensiva. Mico ali vem para o jogo. Poucos minutos para já para Mico ali, ao contrário do que é habitual. Sim, e na própria primeira parte ele alinhou muito pouco tempo e foi substituído muito cedo. Talvez não tenha as características que aquilo que o Hugo precisa para este jogo. E não tenha produzido aquilo que ele esperava dele. João Pereira. Os adeptos presentes no pavilhão municipal puxam pela equipa, procuram essa vitória, a primeira caseira do Juventude neste campeonato.
O Azevedo falou na necessidade de conquistar pontos, como de pão para a boca. João Pereira já fugiu. André Almeida completamente fora da baliza, mas não conseguir ali encontrar espaço. O Diniz, a resposta picadinha de Cancela. Bola por cima da baliza. A subir em demasia, diz o árbitro. Muito perto de chegar ao terceiro Juventude. O Cancela ali à espera mesmo que a bola ficasse solta e conseguiu emendar. Mas, e o jeito era, vai pedir novo tempo técnico. A sentir que este é um momento delicado para a sua equipa. Sim, que acaba por começar a correr atrás da bola um bocadinho e começa a descurar alguns campos do jogo e pode dar a supremacia à Juventude. E isso não lhe interessa nesta fase e por isso a primeira coisa que ele disse é vamos manter a calma. Vemos Hugo Azevedo a falar com os seus jogadores, aqui também Ricardo Jeitoeira. Também ele a delinear a estratégia para os 17:35 que faltam jogar nesta partida. Para já 2-1 para o Juventude. Jogo equilibrado. É como de resto, são quase sempre os duelos entre Juventude e Carvalhos neste pavilhão. Sempre, quase sempre. E normalmente acabam em empate. Vamos ver se hoje essa tradição tem aqui um pequeno interregno. Tempo técnico esse a terminar. Bola para a equipa azul. A última temporada fugiu um pouco a esse equilíbrio, com vitória do Juventude por 9-4. Mas depois nos Carvalhos, a vitória da equipa da casa por 7-6. Martinazzo. Zeca não a entender. Não falam a mesma língua para já os dois jogadores. Micoli. Tal como Zé Pedro regressa à pista. Está o capitão. Flórido este sim com muitos minutos nesta partida. Carvalhos baixa muito a linha defensiva para perto da área. Agora Ruben Sousa na pressão a Micoli. Corta de Martinazzo. A merecer aplausos da bancada onde são os adeptos da equipa de Vila Nova de Gaia. Vieram em bom número para Passos de Ferreira. Micoli. Empurra para Flórido. A devolução ao capitão vai rodar atrás da baliza. Micoli não arriscou bater na direção de... Eu penso que se ele se bate ali na direção à baliza ou basta empurrar, que tinha conseguido fazer gol. Surpreendeu toda a gente, mas já tinha outra ideia em mente. Tempo de ataque uma vez mais esgotado. Carvalhos tem esse problema adicional, Rui. Não pode também colocar muita pressão defensiva. A sua pena de rapidamente deixar que o Juventude vá para a zona de livre direto, fruto da eventual décima falta. Pois é, ainda faltam duas faltas, mas não pode entrar em frustrias de fazer faltas nesta fase. Micoli. Agora sim a tentar, mas de forma menos surpreendente, diria. A enganar André Almeida sem sucesso. Reclamam ali uma falta. Para aqui um ping-pong estranho. André Almeida inteligente a levantar-se para poder jogar a bola fora da área. E o André Almeida ali a tentar aquela inteligência que a gente falava há bocado de tentar sacar a bola atrás da baliza, mesmo seja em falta. Só para parar. Atenção agora, espaço é Pedro Micoli e já está a porta fechada. Excelente Ruben Sousa a ir na direção do capitão, meia distância de Diniz, a bater em Ricardo Falé, que regressa à pista. Diniz Abreu. E parece-me que Sisti vem para o jogo. Está ali a ajeitar a luva. Agora voltou a sentar. Saindo a Zé Pedro. Grande trabalho. Mas melhor o corte de Ricardo Falé. Vai até ao fim Falé. Mas não acertar na baliza. Flórida agora. Deixar a bola escapar. O jogo começa a ganhar velocidade. Algo que não interessa à equipa paciência. Falé.
Martinazzo, campeão do mundo sub-19 pela Argentina em 2022. Falé, grande trabalho de Falé, mas Zé Pedro na cobertura faltosa, diz a equipa de arbitragem. Falta que agora vai entrar no marcador eletrónico. Freitas, a bola fica ali jogada perto da sua baliza. Um lance aparentemente inofensivo. Estavam lá dois do Juventude para um do Carvalhos, mas... Mas o Ruben Sousa conseguiu ganhar a posição relativamente aos dois jogadores e criou perigo. E pede substituição. Já está. Está mesmo no limite. Grande partida de Ruben Sousa. Os aplausos para... O regresso de Xavi na equipa de Vila Nova de Gaia. No Juventude, de Zé Miguel vem para o jogo. Flórido vai descansar. Sisti vê a sua entrada momentaneamente adiada. E o piso volta a sentir a necessidade de ser limpo. Estamos quase a meio desta segunda parte. O Juventude fez o que pretendia, que era chegar de novo à vantagem. Conseguiu de forma competente. E era, boa verdade. Era importante conseguir dilatar a vantagem. Embora a gente saiba que não é assim tão fácil como nós estamos aqui a falar, mas nesta fase era crucial. Segunda parte em que o Carvalhos não tem sido tão perigoso como foi nos primeiros 25 minutos. Pelo menos Freitas não tem sido submetido é um trabalho tão intenso. Temos tido mais Juventude, sem dúvida. Também tivemos ali fruto do underplay do Carvalho. Mas às vezes num ataque rápido ou numa saída rápida, podem fazer a igualdade e depois... Agora outra vez Falé, bem. Outra vez Falé a ser apanhado na carreira de tiro. Zé Pedro na meia distância. E a bola outra vez a desviar na coxa de Falé. E ali dói, também. Vai ficar com marcas não permanentes, mas duradouras relativas a este encontro. Falta agora. Disparate esta falta. A oitava falta, uma falta completamente desnecessária. Esta era aquele tipo de faltas que o Flórido fazia muitas vezes e que agora já também não fazia. E que nós criticávamos o Flórido, portanto. Sim. E creio que o próprio Jeitoeira não terá ficado nada satisfeito com esta decisão. Zé Pedro vai até ao fim, golo! Grande trabalho de Zé Pedro a esconder a bola, a ganhar a frente e depois a levantar a bola junto ao ombro direito de André Almeida. 3-1 para o Juventude. Mas aqui há um trabalho fantástico do Mikkel e que consegue cobrir a entrada do Zé. E o Zé consegue chegar ali com espaço e poder bater à baliza e foi importantíssima a movimentação do Mikkel. E este era o tal golo que o Rui Sousa pedia. O Zé Pedro fez-lhe a vontade. Foi ali em pantufas quase o Zé Pedro, entrando na área, entrando. Deixou a bola pingar sobre o André Almeida. 3-1 no marcador. Vantagem mais confortável. Que irá forçosamente obrigar a isto. Uma postura mais agressiva por parte do Carvalhos. Xavi agora a forçar a queda sem falta. Contra-ataque do Juventude. Lá vem Zé Miguel na condução. Mikkeli. A picadinha contra o corpo de André Almeida. Já lá estava o guarda-redes. Ele é fantástico com a velocidade que tem de um posto para o outro em total desequilíbrio. Figura maior na primeira parte. Responsável pela igualdade que se registava ao cabo de 25 minutos. Sisti ia chocar com o Xavi a forçar o argentino naquela passagem. O árbitro manda jogar. Lá está Sisti. Vem a trabalhar com bola Zé Miguel. Sisti até ao fim. E se porventura não há falta do Zé, estava na cara do gol. Ele, a não ser que acusasse o nervosismo e o peso da responsabilidade, mas para alguns momentos que eu já vi dele, é fulminante nesse sentido.
Famalicense aumenta para 4-0. O Porto aumenta para 3-0 sobre o Sporting nesse jogo grande da ronda. Atenção agora a Ricardo Falé. 8-7 em faltas. Em Barcelos, igualdade a 1. Em Valongo, a equipa da casa. O jogo que arrancou às 6:30 da tarde. Vence o Ribadavia. Jogo também entre equipas do Campeonato do Juventude, se assim as podemos classificar. Xavi. A meia distância. Falé na emenda. Nona falta. Duelo argentino este entre Martinaz e Sisti. Deixa de ser curioso, dois meninos de 19 anos tiveram que saltar um continente para virem bater um contra o outro no Municipal de Paços de Ferreira. Certamente lá já bateram umas vezes. Mas... provavelmente. Márcio Sisti. E é Martinazzi quem se ocupa da sua marcação. Lá está Sisti. Excelente agora outra vez o André Almeida. O árbitro deixa rolar, que a bola está em posse. Tempo de ataque retoma aos 45 segundos. Micoli não quis bater. Penalti, penalti. E há penalti. Albano sem stick. Protesta de forma tímida o argentino, vamos rever. Sim, mas o Ricardo Jeitoeira é o próprio a dizer que é penalti, não há hipótese. Ele está sem stick. Exatamente, é aqui. Ele perde o stick e depois vai de encontro à zona da bola para travar a progressão da mesma. É um penalti que não merece qualquer tipo de reparo e João Pereira pode fazer o seu golo número 6 neste campeonato. À quinta partida. A 11:24 do final. Vamos ver se o Juventude consegue levar para 4-1 esta vantagem. Continua longe de ser decisiva, mas abre aqui um espaço interessante. Carvalho está com 9 faltas. E agora a imagem esta curiosa. O árbitro da partida ali a tratar do equipamento do guarda-redes. Colocar-lhe a camisola por dentro dos calções. Com aquelas luvas não é fácil ao André Almeida fazer esse movimento. João Pereira. Vai bater. Defesa de André Almeida. Ainda João Pereira, já não tem espaço. Volta a brilhar André Almeida na baliza. Já travou um livre direto de Zé Cancela. Já travou um penalti de João Pereira. Já fez, não um punhado, mas dois de grandes defesas. Vai mantendo a sua equipa ligada ao jogo, apesar desta desvantagem de 2 golos que o Carvalho os leva para os últimos 11 minutos da partida. Micoli. A tentar furar ali pelo buraco da agulha, quase conseguiu. E agora com bola. Vai lá subir no stick do Zé Pedro. Posse para a equipa do Carvalhos. Tempo técnico, pede o Gazever. Vamos para os últimos 10 minutos do encontro. Exibição segura esta, Rui. Num jogo de iguais, o Juventude para já a ser melhor. Já na primeira parte eu acho que teve uma supremacia um bocadinho maior relativamente ao Carvalhos. Embora o Carvalho esteve muito melhor na primeira parte do que está nesta segunda, mas nesta segunda parte temos muito mais juventude, também fruto um bocadinho da forma como iniciou a segunda parte em vantagem numérica a nível dos jogadores, e a juventude está mais rotinada, tem os momentos mais bem definidos, tem o seu hockey muito mais bem enxalonado. O Carvalho está a recomeçar agora outra vez de novo. E os resultados anteriores também não trazem grande animosidade para quando se está em inferioridade numérica no marcador, de se conseguir dar a volta, porque já há a experiência de não conseguir anteriormente. Carvalho está numa fase de calendário com jogos em que pode legitimamente pensar em pontuar. Tem uma deslocação difícil já a Braga, mas depois recebe o Famalicense. E são esses jogos que certamente Ricardo Jeitoeira quererá, tal como este ainda, mas é dentro desse espírito, frente a iguais, é que a equipa poderá fazer algo de especial. Sim, mas para esse jogo do Famalicense já tem mais tempo para trabalhar, já tem mais tempo para... É, e eu chamei Rui a atenção destes dois jogos, porque depois tem 3 jogos consecutivos frente a Benfica, Porto e Sporting.
esses já são muito a doer, independentemente de que acho que os mais a doer são estes. Exatamente. A questão é, no pior dos cenários, se hoje perder e se não conseguir vencer nenhum desses dois jogos, pode chegar à décima jornada sem vitórias. Isso. Porque é pesado para até para, lá está, aquela questão emocional que falávamos no ombro dos jogadores. É muito complicado, por muito bom trabalho que se faça taticamente, tecnicamente, psicologicamente não está a funcionar. Sisti, estamos a descontar os últimos 10 minutos desta partida, Juventude na frente por 3 bolas a 1, a golos de Flórido, Cancela e Zé Pedro, os últimos dois já na segunda parte. Zé Miguel, bola a ficar na rede da baliza, a pertencer à equipa do Carvalhos. Zé Miguel ficou ali algo perplexo com esta tomada de decisão da equipa de arbitragem. Falta de Zé Pedro, 8ª falta do Juventude. 9ª falta, Sisti, disparata do argentino. Disparata do argentino, Juventude, num só momento, na meia pista contrária, leva a que se acenda aquela luz de perigo, aquele candeeiro vermelho. Ricardo Falé. Vem a furar. Xavi. Procura surpreender. Zé Pedro é não permitir. Na tabela final, Xavi a roubar. Consegue soltar. Falha! O enquadramento com a baliza, Pedro Cunha. E lá está a 10ª falta. Nuno Puga protesta a decisão da equipa de arbitragem. Em 20 segundos, 30 segundos talvez, Juventude comete 3 faltas. Vamos rever. Ali Zé Pedro a fechar a passagem na tabela. Xavi a ficar entre o jogador do Juventude e o limite da pista. E alguma indefinição sobre quem vai bater este livre direto. Parece que é Ricardo Falé. 9-11 para jogar. Mais um momento importante na partida. Agora é Zé Pedro quem vai fazendo a limpeza da pista. O Ruben Sousa queria bater livre-direto. A decisão veio do banco. Cabe a Ricardo Falé. Aos 41 minutos de jogo. Tentar reduzir a desvantagem no marcador. Vai levar a bola conduzida a Ricardo Falé para junto da baliza do Juventude. Lá está Falé, a picadinha, a defesa de Pedro Freitas, a fechar a baliza autenticamente o guarda-redes do Juventude, mantém-se a vantagem da equipa paciente. E o piso volta a ter necessidade de ser limpo. E agora, quanto mais tempo conseguir o Juventude adiar o regresso do Carvalho já à discussão do resultado, ou seja, um eventual segundo golo. Sim, foi importantíssimo nesta 10ª falta, o livre direto ajuda de conseguir não sofrer, porque agora tem a 10ª falta para conseguir e ter essa vantagem de ir a ter o livre direto, embora é preciso marcá-lo. Assim é, até porque ficou agora provado que não é propriamente fácil. O Bando Sousa marcou de livre-direto, de penalti, no segundo livre-direto acertou no ferro. Ao terceiro, Ricardo Jeitoeira optou por mudar o executante e o resultado não foi melhor. Defesa de Pedro Freitas. Nove minutos para jogar. Xavi. Abre-se aqui um espaço para que o Juventude seja mais agressivo agora nos duelos.
Bola para Falé. A rodar. Não permite a entrada. Sisti. Fura Xavi, bem trabalhado. Vai até ao fim. Xavi, esticado ao lado. Realmente muito virtuoso este camisola 66. Xavi é muito perigoso neste tipo de lance, no 1 para 1 e a tentar furar pela defensiva, e consegue criar sempre muito perigo. E este minuto seguinte ao livre direto defendido por Pedro Freitas mostra um Carvalhos a apostar na meia distância à espera de um desvio. Vamos ver se será assim até a final. Se for, será sinónimo de que o Juventude continua na frente do marcador. Zé Pedro. Micoli. Zé Miguel. Bola para Zé Pedro de novo. Deixa a bola para Sisti. Sai a décima falta de Xavi, claro. Jeitoeira a dizer a Xavi que não tem que discutir. E a Sisti que vai para... Foi o próprio capitão que disse vai, e ele disse que sim. Portanto, eu penso que ele confiança tem para isso. Vamos ver então se consegue marcar Sisti. É um momento importante no jogo. Lá está o argentino. 7:56. Pode ir para o 4-1 Juventude. Sisti vai sair com bola conduzida. Vamos ver o que inventa o argentino. Ui! Ui! Sisti! Que é que acaba de fazer Márcio Sisti? Por entre as pernas, a encavalitar a bola na rede da baliza. Vamos rever. É o momento do menino argentino. Repare-se neste pormenor. Que golo de Márcio Sisti. Bem, ter coragem é uma coisa. Isto é atrevimento, Rui Sousa. É aquilo. Quando eu vi o Mikkel a dizer vai tu, e ele disse sim, e quase que me vai perguntar a ter o consentimento. Posso fazer aquilo que eu quero? Podes. E está aqui a prova aprovada. Isto não é uma pintura da capela Sistina, mas anda lá perto. Que pormenor de Márcio Sisti. Espetacular o momento deste argentino. É quando da contratação dele eu vi alguns vídeos dele nesse sentido, e há uns livros diretos que ele marcou, e mesmo na própria equipa B alguns momentos que ele já tem tido. E é fenomenal a técnica do Márcio Sisti, a forma como aborda a equipa, a baliza adversária, e aqui fez aquilo que é um hino ao hóquei. Num momento importante do jogo, está feito 4-1. Ânimos mais exaltados na bancada, algo que se dispensa. Vamos focar-nos no jogo. 7:52 para jogar. Juventude com 3 golos de vantagem agora, Rui, e esta é uma vantagem que pode já ser quase definitiva. É saber gerir, tem que saber gerir agora esta vantagem. Embora daquilo que produziu o Carvalhos até este momento na segunda parte, não vejo capacidade reativa de conseguir aproximar o resultado ou conseguir dar a volta, mas há que saber gerir estes 7:52, controlar o jogo, como dizia o nosso Mourinho. E às vezes é saber sofrer um bocadinho para conseguir. É, e o Gonçalves pede cabeça aos jogadores. É muito isso, é muito isso. Vai ser reatada a partida, 7:51 para jogar. Juventude com 3 golos de vantagem agora, menos de 8 minutos do final. E se dizia que o Carvalho estava a apostar muito naquele jogo de esticada à procura depois do desvio, isso poderá acentuar-se ainda mais nesta fase. É com uma vantagem mais confortável da equipa paciente. Lá está a Xavi. Ruben Sousa. Lá está a batida. Mas também só o Ruben Sousa basicamente é que tem uma meia distância mais forte. O Xavi também tem, mas é um jogador mais proativo na dinâmica de 1 para 1. Gosta mais de furar, de criar a dificuldade para ganhar a falta. É só agora a recuperação de João Pedro. Zé Miguel. Superioridade. Pode ir para o golo! Zé Cancela! Mas é um trabalho de Zé Miguel agora que abriu autenticamente a baliza de André Almeida. Mas é isto que acaba por dar, não é? Quando se procura tentar diminuir a vantagem,
acaba-se por segurar em algum lado e a juventude nas transições é muito rápida e é muito forte. Grande jogada, revemos aqui a reta final, a conclusão de Zé Cancela, mas aquele compasso de espera é quando o Zé Miguel ganha à frente da baliza, depois arma o braço, claro, desarma por completo o André Almeida, que fica à espera da batida e sai aquele passo lateral. Grande momento, mais um. E se há quem não mereça o resultado é o André Almeida, do resto. É sido claramente o elemento em maior destaque, ele e o próprio Ruben Sousa também. Mas fisicamente a não ter a mesma frescura, queda de Ricardo Falé com falta. E eu penso que ali foi o próprio jogador da equipa dele que lhe fez a falta. O piso a ficar também impraticável atrás da baliza, o árbitro foi lá dar uma sacudidela para que o jogo possa ser reatado. Bola para a equipa do Carvalhos. Fala é para a cobrança, deixa a bola em Xavi. Lá está Xavi, a jogar atrás. André Sousa, aliás, Ruben Sousa. A bola batida para a baliza. Freitas na defesa. Ruben Sousa fica a reclamar, mas quem faz. Atenção, a falta... agora Mikkel e pode ir para a meia dúzia. André Almeida a fechar a baliza. Ânimos mais quentes nas bancadas do que se lamenta. Bola para Xavi. Falé. Já está Falé a deixar a bola em Xavi. Bola para Ruben Sousa. Vai trabalhar na frente de Zé Cancela. Pedro Cunha a deixar a bola de novo para Ruben Sousa. Bola atrás, Xavi. Vai até ao fim, Xavi a cair ali de forma aparatosa frente à tabela. João Pereira guarda a posse, Zé Miguel, o jogo está partido. Zé Miguel vai até ao fim. Outra vez André Almeida a conseguir a defesa. Atenção à saída, pode ir para o golo. Defende Pedro Freitas. Pedro Cunha completamente isolado na cara de Freitas. Defesa do guarda-redes do Juventude, desespera o jovem Ducha Carvalhos. Bola para Zé Cancela. E o Hugo a pedir cada vez mais para se manter a calma, manter a posse de bola, tentar fazer os 45 segundos, o tempo de ataque, ter a bola no stick, controlar o jogo, precisamente aquilo que eu dizia há bocado, é controlar o jogo. O piso vai ter que ser limpo ali atrás, porque o Xavi há pouco caiu lá e o suor eventualmente a deixar marcas no piso deste pavilhão. O facto de estar também este tempo úmido e quente acaba por... propicia esse tipo de situações. Tanto que esta semana houve uma série de jogos que foram adiados ou nem chegaram a começar por causa disso mesmo. Entretanto, em Barcelos, o hockey perde em casa com o Tomar por 2-1. O Porto vence por 3-1 o Sporting a fechar a primeira parte. E ao intervalo, o Famalicense 4, Turquel 0. Está tudo encaminhado para a primeira vitória no campeonato da equipa de Vila Nova de Famalicão. Mas acaba por ser um resultado bastante surpreendente. O Turquel, penso que das equipas que subiram, era a que estava até mais equilibrada e a conseguir um... É, mas aquele início de encontro foi acabou por ter foi peso. Escalável. Mas está, quando as coisas começam mal, depois fica difícil para recuperar. Piso vai sendo limpo em várias zonas que acusam este intempério também que se faz sentir. Há pouco ouvíamos a queda de chuva, a queda intensa de chuva na cobertura deste pavilhão municipal. O jogo a ser reatado, posse de bola para a equipa do Juventude, porque João Pereira tinha colocado a bola fora para que o piso fosse limpo. Vamos para os últimos 5 minutos desta partida. 5-1 é a vantagem do Juventude sobre o clube de hóquei dos Carvalhos. A equipa gaiense que, a tudo indica, irá somar a 5ª derrota em outras tantas partidas. O Juventude vai para a 2ª vitória, primeira em casa na história deste clube. Mikkel, João Pereira. Ânimos serenados também nas bancadas, o que se saúda. Bola para João Pereira, deixa escapar ali no patinho, recupera Ricardo Falé. Ruben Sousa vai ali no bloqueio sobre o Mikkel, escorrega, cancela, Falé a jogar com Pedro Cunha.
Xavi. Lá vai Xavi a tricotar, tenta o lance individual, sempre ele, Xavi, consegue a batida. É realmente um jogador muito difícil de travar. Zé Miguel. Mikoli. É, agora trata-se mesmo de gerir, mas a bola que parece ter picos. Ruben Sousa também não consegue o melhor domínio. Deixa a bola para Pedro Cunha. Reta final da quinta ronda do campeonato de placar. Recuperação de João Pereira, contra-ataque 3 para 2. Zé Miguel vai para o meio. Corta de Ruben Sousa e depois Zé Miguel a chocar contra Pedro Cunha, mas o árbitro assinala, eu creio que é a infração inicial. E por isso sai mais uma falta para a equipa de Vila Nova de Gaia. Porque senão na zona que era já teria que ser penal. Exatamente. Livre para a equipa do Juventude Pacense. 3.50. Zé Cancela tem Mico ali ao lado. Jogada estudada. A bola não entra na zona de ação de Filipe Flores. João Pereira dá para Zé Cancela. Tira do caminho o adversário. A picadinha, mas não leva à direção da baliza. Tentou o Xavi adivinhar e com isso perdeu o espaço de referência. Deu aso a que Cancela rodasse. 3.26. E o jogo parece-me claramente decidido. Penso que até na cabeça dos próprios jogadores isso já está praticamente definido. Tenta ainda Pedro Cunha. Mas nota-se descanso natural de quem perde por 4 golos. Sim, e o cansaço também já começa a apoderar e já não é muito fácil. Vai mexer. Penso que é o Zeca Santos ali pronto para reentrar. Até de ver-se no banco há dois atletas que devem ser do escalão mais baixo. Sim, e pergunto-me que idade terão, porque se o Tiago Belchior e o Johnny estão lesionados, com 19 anos, são dois dos reforços, não é? Lá está, é esse risco assumido pela equipa do Carvalhos, poderá eventualmente dar frutos. Xavi a sair. E é mesmo Zeca quem vem para a pista. Últimos 3 minutos da partida. Mikoli. Marcado por Albano Martinazzo. João Pereira. Zé Cancela. Lá está João Pereira. Ali um stick que fica pelo meio, mas com falta, diz o árbitro da partida. Falta sobre Ricardo Falé, que motivou a queda do stick do jovem ex-Valongo B. Mas já não consegue o Carvalhos ter bola, já não consegue ferir a baliza de Pedro Freitas. Mais uma boa exibição do guarda-redes do Juventude. Um dos momentos fundamentais. É assegurar também a vantagem da equipa pacense. Sim, quando foi preciso intervir, esteve lá. E isso é importantíssimo também. Dá uma segurança à equipa de totalmente diferente. E agora, falta de Ruben Sousa. A Cancela parece maltratado. Já está ali o cartão pronto para ser mostrado ao Camisola 4. Vai sair cartão para o Ruben. Eu penso que não terá sido propositado nem. Parece-me que vai em desequilíbrio já. Eu penso que ele escorrega. Sim. E na tentativa de se equilibrar acaba por acertar no Zé. Lá está o azul a ser exibido. 1.58 e o Juventude, se não marcar o livre direto, terá ainda assim a possibilidade de manter a bola em power play até ao final, porque os 2 minutos irão esgotar-se exatamente em cima da buzina. Vamos aqui rever o momento. Exatamente, ele escorrega e já vai em queda quando acaba por acertar no seu adversário. Um jogo que podia ter uma história diferente naquele livre direto de Ruben Sousa, que podia ter dado o 2-1 para o Carvalhos, não deu. Foi bola no ferro. Sim, e aí é que se vê aquela situação que a gente muitas vezes diz, as bolas paradas. As bolas paradas às vezes fazem a diferença, tanto marcando como não marcando. Aí não marcando, acabou por
por equilibrar o jogo a favor da Juventude. É, até porque logo depois levam eles um livre direto. E nós aqui temos a grande vantagem da Juventude, é quando também consegue marcar uma bola parada e consegue garantir o jogo basicamente. Acabou por não marcar de bola parada, mas depois no power play chegou à vantagem, fruto desse duplo azul mostrado a Ricardo Falé. Mikoli agora pode chegar à meia dúzia. Lá está Mikoli sobre André Almeida, mas a bola escapa-se ali ao capitão. Lá está. Power play agora até ao fim. Será assim até os instantes finais do encontro. Mikoli jogar com Zé Cancela. Novo Mikoli. Triângulo bem fechado, naturalmente, a equipa do Carvalhos. Mikoli já ganhou o espaço. Deixa a bola para Zé Miguel. Ricardo Jeitoeira levanta ali o polegar, a indicação de que foi bem defendido pela sua equipa. Agora o argentino a perder. Mikoli não faz melhor, rouba a Falé. Vai já para Martinazzo. Bola sai com força a mais. Falé com Zé Miguel. E recupera a posse a equipa do Juventude. Está prestes a consumar-se a primeira vitória caseira do Juventude Pacense na primeira divisão nacional. E além de todo o simbolismo que traz, a verdade é que leva a equipa para os 6 pontos. Irá igualar pelo menos o Murches e eventualmente também o Turcão. Pois resta saber o que irá acontecer nesse Valongo Ribadab. Equipas que partiram para esta partida ou para esta jornada é com os mesmos pontos do Juventude. João Pereira, instantes finais do encontro. É saber gerir, porque tem 45 segundos e não há tanto tempo. Não há faltam 30, exatamente. Zé Miguel, ainda para tentativa de sexto golo. A picadinha funciona, mas não leva à direção correta. Ainda João Pereira, Mikoli. De novo Zé Miguel. Espaço aberto, esticada por cima. Sim, mas a Juventude não perde o objetivo de baliza. E isso é importantíssimo também. Também nunca se sabe, as contas só se fazem no fim, mas por vezes por um golo se ganha, por um golo se perde, por um golo se desce, por um golo não se desce, enfim. Sim, e quantos mais somar, melhor. Martinazzo a tentar ainda o último assom à baliza contrária e vai soar a buzina no Municipal de Passos de Ferreira. Está consumada a vitória. Triunfo do Juventude Pacense, 5-1 sobre a equipa do Clube Hóquei dos Carvalhos. O Juventude soma a segunda vitória da temporada, primeira na condição de visitado, e cumpre, Rui Sousa, o essencial, que era bater um concorrente direto nesta luta pela manutenção. Sim, é importantíssimo isso, porque consegue ganhar um jogo em casa a um concorrente direto. E mais importante é pelos números que é, e porque lá está, os golos às vezes podem interferir, e isto aqui é vantajoso porque neste momento o delay entre golos marcados e sofridos é grande, portanto isto aqui acaba por encurtar um bocadinho essa distância. E foi um jogo muito bem conseguido, a mostrar o porquê que a Juventude no ano passado subiu e com aquela diferença relativamente ao próprio Clube Hóquei de Carvalhos. E eu penso que o Carvalhos este ano até nem tem uma equipa tão forte como tinha na época transata, e acho que foi totalmente justo este resultado para a Juventude. E quero aqui ressaltar o André Almeida, parte do Clube Hóquei dos Carvalhos, que fez uma exibição fantástica, não merecia os números, e agradecer ao Márcio Sisti por aquele momento de hóquei patins que a gente teve. Momento fabuloso do argentino a marcar este encontro, um encontro recheado de golos de belo efeito, excelentes movimentações coletivas, que começaram logo no golo inaugural, naquele golo de Filipe Flório. Sim, é uma execução de um movimento fantástico, termina de uma forma fantástica também, e quando eu falei no Sisti foi mesmo pela execução técnica e pelo atrevimento, como tu lhe chamaste, de marcar uma bola parada assim. Os jogadores vão-se cumprimentando num ambiente perfeitamente salutar entre as duas formações. Vão agora reunir-se na habitual roda com que se encerram as hostilidades. Olhava para o calendário e o Juventude Pacense tem agora outra recepção, outro jogo que se prevê complicado, mas é outro jogo do campeonato do Juventude, essa partida frente ao Ribadab no próximo fim de semana. É verdade, é um jogo que acaba por ser sempre interessantíssimo, mesmo quando foi na segunda divisão, agora na primeira não deixa de ser interessante. Há que ter em atenção que o Ribadab
independentemente de estar numa posição mais fragilizada. É um clube que já tem mais pergaminhos na primeira divisão e é capaz de vir dificultar a vida, até porque os dois treinadores também conhecem-se muito bem. Mas para ver se aí uma partida fantástica de Alcoi Patins. O grito de guerra de união feito pelos jogadores do Clube de Hóquei dos Carvalhos. Do outro lado vai ser feito o mesmo pela equipa do Juventude. Aguardam os jogadores dos Carvalhos também por essa roda de união para saudarem os seus adversários de hoje. Adversários de circunstância. E aqui os jogadores acabam por dar uma lição aos próprios adeptos. Exatamente. Fair play de ambas as partes. Equipa do Carvalhos que continua assim sem vencer. Mas lá está, creio que esse jogo em casa, frente ao Famalicense, terá um peso fundamental naquilo que poderá ser a época da equipa de Vila Nova de Gaia, sabendo que há muito para jogar e que até ao final há ainda muitos pontos em disputa. É verdade. Para o Carvalho seria ótimo nesse dia conseguir pontuar, mas o Famalicense também precisa muito de pontuar. Hoje está a ter um resultado positivo. Mas a ver vamos qual é a capacidade reativa que tem este plantel do Carvalhos e o novo treinador. Do lado do Juventude, esta é uma vitória libertadora, já tínhamos abordado essa questão. Era importante para o Juventude vencer um jogo para o campeonato, conseguiu nessa viagem a Mouros. Depois era também importante vencer perante o seu público para não adensar essa necessidade de dar esta alegria aos adeptos pacenses. Sem dúvida, e cumpriu aquilo que neste momento a Junta se propôs, está a cumprir. Foi pena realmente em Turquel não se conseguir pontuar, mas faz parte. Vamos ter aí o Pulga. Será então ele hoje a falar? Vamos chegar então à conversa com o técnico do Juventude Pacense, técnico adjunto do Juventude Pacense. Aguardamos apenas pelo ingresso do Nuno. Boa tarde, parabéns pela vitória. Este era daqueles jogos do campeonato do Juventude em que era, não diria imperativo vencer, mas era muito importante consegui-lo. Nós temos uma terminologia no balneário que dizemos que são jogos de obrigação. É um jogo em casa, um jogo de um adversário completamente direto e era um jogo de obrigação. E foi isso que fizemos. Acho que o resultado acaba falando um bocadinho do jogo. Acho que o resultado acaba por ser um bocadinho escasso, o Almeida acabou por fazer uma série de boas defesas e não permitimos dilatar o resultado muito cedo. Acho que acabámos por dar muitos poucos erros defensivos. O único gol que eles têm é numa bola parada, penso que é a primeira até, num azul do Filipe Fulano, penso. Acabámos por não dar grandes ocasiões, acho que o jogo foi todo nosso. A malta deu uma boa resposta depois do jogo de Turquel, também foi uma semana muito boa de trabalho. Acho que relativamente ao jogo falado, acho que foi 100% de Juventude Pacense. Foi um jogo também em que deu para ver o Sisto e o argentino. É certo que foram apenas pequenos pormenores, mas a forma como ele executa, por exemplo, aquela bola parada mostra algo daquilo. Sim. Que ele pode acrescentar aqui. Claramente, o Márcio, se há aquilo que não há nada para corrigir no Márcio, é tecnicamente. Ele tecnicamente é um jogador muito dotado. Agora, aquilo que nós estamos a trabalhar nele é claramente o enquadramento tático junto da equipa. O hóquei argentino é um hóquei que explora muito o individual e o Márcio está a trabalhar nos limites, está a introduzir-se muito bem. É óbvio que passou uma série de jogos de fora, foi dada a oportunidade em Turquel, onde esteve muito bem. Hoje, também naquilo que fez bem. É um trabalho de maturação, mas também dá uma palavra ao Bernardo, que foi hoje o jogador que esteve de fora. Um jogador que também trabalha muito bem, está muito bem e é isto que nós queremos. Nós queremos o nono jogador de campo para dar muita competitividade à equipa, muita competitividade ao treino. Isso reflete nos jogos. Temos a certeza que com o tempo ainda vamos ter mais resultados. Este é um jogo também que acaba por libertar a equipa, já que consegue vencer em casa. Havia essa ansiedade ou esse nervosismo também adjacente? Sim, é verdade. Também temos noção que os jogos que tivemos em casa foi um Sporting e um Oliveirense. São dois candidatos ao título, são realidades diferentes, jogadores profissionais que dedicam-se a isto de uma outra forma, mas não é desculpa. Nós encaramos os jogos sempre olhos nos olhos dos adversários. Queremos sempre ganhar os jogos todos, seja em casa e fora. Fomos ganhar a Mouros, uma equipa que já foi ganhar fora a adversários diretos. E ainda hoje fez a vida negra ao Benfica. Não sei, 4-2, ontem contra o Benfica foi um jogo... Sim, ontem, exatamente. Sim, ontem. Foi um jogo extremamente disputado, ou seja, também não ganhámos só em casa, também vamos ganhar fora.
e queremos apelar a esta gente. Vamos ter um jogo em casa na próxima semana, muito difícil. Também nós consideramos um jogo de obrigação, é um jogo de um candidato direto como nós. Tenho a certeza que vai ser um ótimo jogo. E nós cá estaremos, como estivemos hoje, para dar uma réplica boa, muito trabalho e esperamos que o resultado seja vitorioso. Ficamos então a aguardar. Obrigado. Por essas boas notícias, doutor. Parabéns uma vez mais pela vitória. A Juventude consegue a segunda vitória no campeonato, primeira na condição de visitado, frente à equipa do Clube Hóquei dos Carvalhos, que ainda conseguiu equilibrar na primeira parte, fruto essencialmente, como disse o Nuno Puga, de uma grande exibição do André Almeida. Foi realmente um guarda-redes que esteve a um nível de excelência na baliza da equipa gaiense. Estava aqui a tentar perceber se vamos ter condições para escutar o técnico do Carvalhos. Vamos fazer mais um pequeno compasso de espera para perceber se teremos a possibilidade de falar com o Ricardo Jeitoeira. Se não for possível, vamos fechar por aqui esta transmissão do Jornal Imediato. Já sabe, todos os jogos caseiros terão a presença do Imediato para levar até si as incidências deste encontro. Parece que não é possível mesmo falarmos com o Ricardo Jeitoeira. Fica tudo contado desta partida, a primeira vitória na história do Juventude em casa para o campeonato, uma vitória por números expressivos, 5-1 perante a equipa do Carvalhos. Para todos, boa tarde, obrigado pela companhia e até uma próxima oportunidade, que é como quem diz, até sábado.